Somos um país jovem de espírito jovem. Essa é a conclusão de uma pesquisa publicada no início deste mês pela Fundação Getúlio Vargas. A pesquisa também revela que, dentre as pessoas com idades entre 15 e 29 anos, de 132 países do mundo, o jovem brasileiro é o mais otimista em relação ao futuro. Mas será que o jovem brasileiro e paraibano tem motivos para tanto otimismo? Para responder essa e outras questões, o Câmara Jovem de hoje convidou Suami Soares, pesquisador na área de juventude e professor do Centro de Educação da Universidade Federal da Paraíba, a UFPB, e Paulo do Monte, doutor em Economia do Trabalho e professor do Departamento de Economia, também da UFPB. Antes de iniciar a nossa conversa, vamos ouvir o que os jovens da Escola Estadual Mateus Augusto de Oliveira, que fica no bairro dos Estados, esperam do futuro. O que é que você espera do futuro? Você acredita que daqui a 5 anos você vai ser mais feliz do que é hoje? Sim, porque minha vida vai melhorar, porque eu vou terminar faculdade e aí, né, vou ingressar no mercado de trabalho e vou ser uma profissional muito bem sucedida. Acredito que sim, porque eu vou concluir meu ensino médio, vou investir mais nos meus estudos para que eu possa me formar e me tornar uma boa profissional, para que eu possa competir num ramo bem especializado. Eu acredito. Porque no momento eu estudo porque eu quero ter um emprego bom no futuro para ajudar a minha família e formar uma família também que seja muito feliz. Com certeza, porque eu vou construir minha família, vou ter meu emprego bem sucedido e com isso eu terei meu curso que pretendo fazer na UFPB. Tá aí, nós ouvimos os sonhos, as expectativas dos jovens em relação ao futuro. Professor Suami, é muito repetitivo na fala deles a questão do ingresso na universidade, a conquista em uma vaga, por uma vaga no mercado de trabalho para a realização de uma vida aí mais feliz. Como é que o senhor vê isso? Bem, as falas elas são interessantes porque elas demonstram uma certa perspectiva de se observar a educação como uma forma de melhoria de vida. Isso é interessante porque se a gente pega, por exemplo, nos anos 90, anos 80, principalmente anos 90, quando você tinha, por exemplo, uma crise, inclusive, da ideia de que a educação poderia trazer uma perspectiva melhor de trabalho. Quer dizer, a escola ela passou a ser algo cada vez mais distante das aspirações dos jovens, das aspirações da juventude. E o que a gente percebe, curiosamente, é que, apesar de forma ainda um tanto quanto lenta, mas existe um certo retorno de se observar a escola como um elemento importante para o futuro. Então, eu destaco essas falas dos estudantes, né? No sentido positivo. Quer dizer, a educação cada vez mais passa a ser algo interessante enquanto perspectiva de futuro. E é interessante também porque eles têm uma perspectiva de ingresso na universidade, né? Quiçá numa pós-graduação. Então esse elemento é um elemento importante para a gente pensar o que o jovem espera, né, do seu futuro e qual é o papel da educação nesse processo. Uhum. Professor Paulo, há motivos para esse otimismo do jovem em relação a questões estruturais da própria economia brasileira? Do ponto de vista econômico, o que a gente pode observar é que o mercado de trabalho ele está em processo de expansão, principalmente no segmento formal da economia. Então, o que a gente tem observado é que os empregos gerados são gerados principalmente na faixa etária dos jovens, na faixa etária da pesquisa, dos 16 até os 29 anos. Então, isso está expressando que o mercado de trabalho está buscando cada vez mais jovens e jovens com um nível de qualificação elevado. Então, a expectativa dos jovens em relação ao futuro está muito associado ao seu nível de escolaridade, ao seu nível de educação. Isso revela um otimismo dos jovens, porque os jovens estão cada vez mais se inserindo no mercado de trabalho e de forma mais com nível de capital humano, nível de educação mais elevado. Mas mesmo assim ainda é grande o percentual de jovens na informalidade e também o percentual de jovens desempregados, né? Perfeitamente. Então o que a gente observa é que a dinâmica do mercado de trabalho, ela está contratando principalmente trabalhadores mais qualificados, sendo que como a concorrência no mercado é muito forte, então não existe, ou não está ocorrendo, apesar do crescimento econômico, uma geração de emprego para todos os trabalhadores, principalmente até para os jovens, que é a faixa etária, digamos, mais populosa da população. Então, muitos jovens se inserem no mercado informal de trabalho. É aquele mercado onde a perspectiva futura não é uma perspectiva tão positiva, onde os jovens não têm uma remuneração tão elevada e onde a estabilidade no emprego é baixa. E como fugir disso? É através da educação? Sem dúvida nenhuma, digamos, a educação é um fator muito importante. Agora, claro, a gente sabe que a educação está associada também a investimento de governo. Então, investimento do governo na educação e crescimento econômico, principalmente.
aumento da demanda por mão de obra. Uhum. Nós também perguntamos aos estudantes da Escola Estadual Matheus Augusto de Oliveira o que pode explicar o otimismo dos jovens em relação ao futuro. Vamos ouvir o que eles disseram. Você acredita que essa pesquisa da Fundação Getúlio Vargas é verdadeira? Que nós brasileiros somos os jovens mais felizes e que esperamos que o nosso futuro seja melhor do que hoje? Sim, eu acredito, porque nós somos brasileiros e nem por isso podemos desistir de nossos sonhos. Você acredita que realmente há motivos para os jovens brasileiros serem tão otimistas com relação ao futuro? Em parte, acredito sim. Mas em outra parte, não, porque devido à inflação que a gente está assim, alta, tudo, educação tá, não está muito legal, em tudo, assim, deixa eu ver, pobreza que está demais. Se o governo investisse mais em educação, talvez sim, eu acreditaria e acredito que seremos mais felizes, sim. Você acredita que quando aumenta a renda familiar, há também um aumento na felicidade, não só do jovem, como de toda a família dele? Você acredita que dinheiro traz felicidade? Creio que sim, mesmo que seja pouco, mas eu acho que já aumenta bastante a felicidade para a família, tanto nas condições financeiras, como também na condição da familiar, né, em geral. Quais são os principais desejos dos jovens para o futuro? Bom, no mínimo, uma educação básica de qualidade, para que nós tenhamos a oportunidade de ingressar em uma universidade e nos tornarmos um profissional qualificado. Você acredita que uma educação de qualidade garante um futuro melhor para o jovem? Com certeza, porque com a educação você consegue ingressar no mercado de trabalho, terminar os estudos e assim arrumar um emprego bem melhor e um dia, né, construir uma família e viver muito bem. Tá aí a opinião mais uma vez da galera. Muito obrigada pela participação de vocês. Professor Somi, mais uma vez, eles batem na tecla da questão da educação básica de qualidade. Quer dizer, a universidade é um sonho, mas para se chegar a esse sonho é preciso uma educação básica de qualidade. Isso revela uma criticidade do jovem? Veja, na verdade, eu creio que essas falas elas revelam primeiramente um investimento que nos últimos 10, 15 anos a gente tem tido na educação básica, principalmente no ensino fundamental. Então, desde da década de 90, a gente tem tido um aumento da escolaridade e do tempo que a criança e o adolescente permanece na escola, principalmente no ensino fundamental. Então, isso, na verdade, vai refletir esse anseio por uma educação básica. É importante destacar que hoje, dentro da sociedade brasileira, nós temos uma motivação maior, digamos assim, para alargar o tempo de estudo e colocar a educação básica, incluindo a educação infantil e o ensino médio também, como uma prioridade para a juventude. Então, nesse sentido, essas falas elas revelam um pouco essa prioridade que tem sido uma demanda, na verdade, da própria sociedade brasileira. Agora, evidentemente, apesar, né, dessa ênfase na educação básica, a universidade ainda é uma perspectiva interessante enquanto futuro. Então, só para finalizar, assim, sintetizar a minha resposta, em primeiro lugar, isso tem a ver com a ênfase que a sociedade brasileira tem dado à educação básica, ao ensino fundamental, especificamente, educação básica, principalmente agora com a criação do Fundeb, que é o fundo que gera e que financia a educação básica no Brasil, e a universidade também, né? Porque nós temos também tido uma perspectiva e um aumento de vagas, tanto no ensino público quanto também no ingresso nas redes privadas. Então, esses dois elementos eles são importantes e talvez revelem essa criticidade, quer dizer, essa busca por perceber na educação um fundamento interessante para o desenvolvimento da sua atividade humana e também econômica, etc. Professor Paulo, a pesquisa da Fundação Getúlio Vargas, ela parte da constatação de que o jovem brasileiro é o mais otimista do que os jovens de mais de 130 países e tenta explicar, né, através de indicadores econômicos e até educacionais, esse otimismo. Só que esse otimismo está condicionado à qualidade da educação sobre uma ameaça, aí, o risco de termos um apagão de mão de obra. O que esse estudo quer dizer? Nós vivemos realmente esse risco de termos um apagão de mão de obra qualificada se não houver um investimento em educação? Sim, perfeitamente. Em relação ao jovem, perspectiva do jovem otimista, em relação ao Brasil do primeiro lugar em relação ao futuro, a expectativa futura do jovem, né, em relação ao mercado de trabalho, em relação às suas condições de trabalho, à sua renda salarial. Então, o que a gente observa no mercado é que existe, sim, uma expansão muito forte do mercado de trabalho, principalmente do mercado formal de trabalho, e esse mercado, ele busca justamente os trabalhadores mais qualificados.
Então o jovem percebe que a qualificação é, sem dúvida, um fator diferencial. Então aqueles trabalhadores mais qualificados, aqueles jovens que tiveram uma boa escolaridade, que cumpriram todas as etapas e níveis educacionais, que continuam fazendo fortes investimentos em capital humano e treinamento, esses jovens ganham uma posição de destaque em relação aos outros. Eles percebem também que o mercado absorve esse tipo de mão de obra. Então cabe aos jovens e ao poder público, governo como um todo, fazer esse investimento em capital humano. Agora, isso a gente pode generalizar, é uma tendência que acontece em todo o país ou tem regiões onde a realidade é diferente? Por exemplo, no interior, o jovem do interior tem as mesmas oportunidades que os jovens das capitais? Bem, o Brasil a gente sabe que é um país desigual e apresenta diferenças regionais muito grandes. Mas, quando ocorre o crescimento econômico, esse crescimento econômico ele consegue ser relativamente bem distribuído em todas as suas regiões. No Nordeste, por exemplo, a gente está observando que o crescimento do Nordeste tem superado até em média o crescimento brasileiro. Então, o jovem, tanto da capital quanto do interior, ele é ciente de que o nível de escolaridade, o investimento em capital humano que se faz, é fator determinante do ingresso no mercado de trabalho. Uhum. Uma das jovens que nós ouvimos, ela pondera, né, há razões para o otimismo, mas também devemos questionar alguns problemas como a inflação, ela até usa um termo da economia, né, e a pobreza. Você concorda com isso? Eu concordo. E a gente observa que o nível de informação do jovem, não é, hoje é muito superior, é bem maior em relação a tempos passados. Né? Então o jovem está mais informado em relação a todos os acontecimentos que existem, a dinâmica do mercado. Então o jovem percebe que o Brasil é um país desigual, o jovem percebe que a conjuntura econômica é favorável, apesar de não ser a ideal. Não é? Então o jovem percebe que existe certa dificuldade de inserção e que cabe a ele também um papel aí importante para conseguir melhores níveis ou melhores empregos. Uhum. Professor Suami, em relação à educação, ela também é capaz de combater problemas como a desigualdade e a pobreza? Ela gera distribuição de renda? Veja, a educação é um fator fundamental quando nós pensamos em formação humana. Então, isso, principalmente a partir da Constituição de 1988, a educação ela passa cada vez mais a ser entendida como um direito humano fundamental. É claro que a educação e a escolaridade, quer dizer, quando eu falo em educação, eu falo mais especificamente em educação formal, é claro que ela é importante quando a gente pensa, e o professor Paulo colocou isso muito bem, quando a gente pensa em acesso ao mercado de trabalho, etc. Mas é importante destacar que a educação ela não é o fator preponderante, ela é um fator extremamente importante, mas existem diversos outros fatores que influem, por exemplo, na entrada, na permanência do mercado de trabalho. E outra coisa que é importante destacar, a educação como direito, ela é importante enquanto formação humana. Quer dizer, evidentemente, a educação nunca está desvinculada da economia, pelo contrário. Mas o nosso anseio por educação e pela escola como um espaço importante de formação parte do princípio de que toda pessoa, todo ser humano tem um direito, independentemente até mesmo de uma certa funcionalidade econômica ou não, de ter educação em um ambiente, em um espaço comum, que é a escola. Então, a educação ela é importante no que se refere à melhoria das relações de desigualdade. Ela, evidentemente, não pode ser vista como nenhuma tábua de salvação exclusiva. Uhum. Né? Nós não podemos ingressar numa perspectiva salvacionista em relação à educação. Devemos, sim, valorizá-la. Apontar que existem diversos outros fatores, o professor colocou uma coisa também interessante, que é a própria ideia de regionalidade. Nós temos um país extremamente desigual, onde muitas vezes o crescimento econômico significa também uma concentração desse crescimento. Então, somado a esses diversos fatores, repito, a educação é um instrumento importante em relação ao combate das desigualdades, mas não um único instrumento. Tá, ok, nós vamos agora para um breve intervalo e voltamos já já com mais discussão. Não saia daí. Sem o registro de nascimento, é como se a gente não existisse. Sem ele, não pode participar dos programas sociais do governo. Não faz matrícula na escola, não tira nenhum documento, nem consegue financiamento. Vá ao cartório e faça o seu registro de nascimento e o de seus filhos. É de graça, é um direito seu. Registro de nascimento, a cidadania no Brasil com nome e sobrenome. Brasil, um país de todos.
Estamos de volta com o Câmara Jovem, que hoje está discutindo os sonhos do jovem pessoense e quais são os motivos que levam a juventude brasileira a ser a mais otimista do mundo em relação ao futuro. Para falar sobre esse assunto, estão em nosso estúdio Suami Soares, pesquisador da área de juventude e professor do Centro de Educação da UFPB, e Paulo do Monte, doutor em Economia do Trabalho e professor do Departamento de Economia também da UFPB. Nós também conversamos com a psicóloga Ígia Almeida para saber se o otimismo é uma característica dos jovens e por que é importante termos um espírito jovem. Vamos ouvir. O otimismo em relação ao futuro é uma característica psicológica da juventude? E quais são os fatores que colaboram para isso? Nós sabemos que os brasileiros são otimistas por vida, né? E na juventude eles têm muito mais energia, eles têm muito mais vitalidade e não têm alto índice de frustração nem perdas. Eles estão iniciando a vida deles. E com isso, eles vão em busca mais, eles se lançam mais, eles vão querer fazer com que a vida dele realmente aconteça. É por causa disso que eles se tornam mais felizes, mais otimistas, porque eles estão empreendendo os sonhos deles. E isso com responsabilidade. Quando o jovem tem uma família equilibrada, que ele consegue ter um desenvolvimento infantil e psicológico seguro e saudável, eles vão ser muito mais otimistas. Você acredita, você concorda com o que a pesquisa afirma de que o sentimento de felicidade presente é menor do que o sentimento em relação à felicidade no futuro e que o otimismo ele diminui a partir do momento que a idade vai avançando? Isso é bem interessante, né? Porque hoje ele depende dos pais, depende de outras pessoas. A dependência limita muitas vezes. Então, assim, ele acredita com a independência dele, com as responsabilidades e com as realizações dos sonhos, eles vão se tornar mais felizes, porque é responsabilidade deles. E não tem mais nenhum limiar de limitação de um terceiro interferindo na vida dele. Então, eu acredito que hoje, com as limitações dos pais, às vezes ele se torna um pouquinho mais infelizes e por isso que no futuro ele tem esse alto índice de felicidade, porque só depende dele e ninguém mais barra. Enquanto ao otimismo, assim, é bom que a gente sempre tenha essa garra da juventude, porque o que vai é a gente vai se amadurecendo, vai criando mais experiências, mas não devemos nunca perder o otimismo. Quando a gente perde, vamos resgatar essa juventude que tem interna na gente. Tá aí a opinião, a avaliação da psicóloga Ígia. Muito obrigada pela colaboração. O professor Somi, ela fala que o otimismo em relação ao futuro é uma característica psicológica do jovem, né? E que isso é muito bom. Mas existem épocas históricas onde esse otimismo não foi tão grande ou até não existiu? É, justamente, Cristina. Acho que a colocação é importante ser esclarecida, né? É claro que quando a psicóloga coloca a questão da juventude enquanto uma fase da vida onde você tem potencialidades, evidentemente que ela traz uma informação que é extremamente relevante. Agora, é importante frisar que essa ideia de otimismo ou pessimismo, ela está extremamente vinculada com a história e com a sociedade. Então, por exemplo, a conjuntura histórica e social brasileira é que nos faz, por exemplo, debater até que ponto nós podemos ter um certo otimismo em relação à juventude hoje. Mas aí, como você frisou uma coisa, e é importante que você colocou, em outros momentos históricos, em outras situações, essa ideia de otimismo não é a mesma coisa, né? Por exemplo, nós vamos, no período da ditadura militar, o grande ímpeto de boa parte de uma certa juventude era o ímpeto da mobilização, mas não um otimismo em relação a um certo futuro, mas uma crítica em relação ao presente. Se a gente percebe diversas outras fases históricas no Brasil, na Paraíba ou em qualquer local do mundo, a gente percebe que a juventude ela é mais conservadora, menos conservadora, mais otimista, menos otimista em relação ao contexto social em que ela está inserida. Então é importante destacar isso para que a gente não crie alguns mitos. Por exemplo, o jovem ele é conservador, ou o jovem ele é revolucionário, o jovem é alegre, o jovem é triste. Na verdade, tudo isso junto, não é? Quer dizer, é importante destacar isso para que, mais uma vez, a gente possa entender a juventude de forma complexa, evitando alguns reducionismos, evitando alguns clichês. Geralmente os pais, né, colocam, meu filho é isso, meu filho é aquilo, né? A juventude está perdida. Sim e não. Depende muito do nosso referencial.
Trazer essa característica é fundamental para a gente pensar políticas públicas, para se pensar a educação de forma qualificada para uma juventude que é complexa, que não é, portanto, um bloco único, um bloco, né, monocromático, digamos assim. Uhum. Professor Paulo, essa pesquisa da Fundação Getúlio Vargas, ela parece que se destaca das outras pesquisas que geralmente vêm em relação à juventude, né? Pela primeira vez, parece que é uma pesquisa que mostra o jovem como a solução para a resolução de problemas e não um problema em si, como outras pesquisas já apontaram. O senhor tem essa percepção também? Quais são os pontos mais positivos que o senhor vê nessa pesquisa, nesse estudo? Eu acredito que esteja associado muito à questão da faixa etária da nossa juventude, não é? Então, a gente tem uma juventude que, em termos populacionais, como a pesquisa bem frisa, a gente nunca vai ter e nunca teve uma população tão grande juvenil como a gente tem atualmente, né? E eu acredito que a pesquisa, ela demonstra essa questão de que os jovens podem ser responsáveis pelo futuro, pelo crescimento econômico, porque o que a gente está observando é que, embora a educação não seja um único fator, como bem citou o professor Suami, a educação é fator importante, sim, para o crescimento estável da economia. Então, um país que não investe em educação, que não investe em qualificação, em treinamento, o seu crescimento tende a ser de curto prazo, não tende a ser um crescimento estável de longo prazo. Uhum. Professor Suami, como é que o senhor vê essa questão, as pesquisas, né, em relação aos sonhos dos jovens? A gente já viu quais são alguns. Os jovens que estão em programas como o ProJovem, vocês têm alguma pesquisa que mostra quais são os sonhos deles? Se diferencia muito desses jovens que nós ouvimos na entrevista? Veja, nós estamos fazendo um acompanhamento sobre o ProJovem em alguns municípios do Brasil. Estamos vinculados também à Universidade Federal de Pernambuco, que apoia essa avaliação em João Pessoa, Recife, Fortaleza e Natal. O que a gente tem pensado e o que nós temos percebido é que realmente há uma certa coincidência entre aquilo que a gente tem visto no programa, por exemplo, e a expectativa dos jovens que estão num programa que é destinado ao que a gente chama de jovem em situação de vulnerabilidade social, ou seja, jovens que estão num perfil de uma certa fragilidade do ponto de vista econômico, por exemplo. Então, há uma certa coincidência, em primeiro lugar, na questão da educação, uma certa coincidência também na ideia de que a educação pode ser um instrumento interessante para o ingresso no mercado de trabalho. Há também um anseio pela entrada no mercado de trabalho, e é um elemento que é interessante, né? Por exemplo, a gente, há alguns anos, nós falávamos que o jovem não tinha uma perspectiva de construção de família, por exemplo. A gente tem visto justamente o contrário. Cada vez mais as pessoas têm uma certa tendência de querer constituir famílias, ter relações estáveis. Isso tem sido também um fator marcante no acompanhamento que nós temos dos jovens do ProJovem. Então, a questão da família, a questão da educação, a questão do emprego, essa dimensão de uma certa estabilidade tem sido também um anseio e é importante frisar isso. Uhum. Professor, economicamente, nós estamos vivendo uma fase em que cada ano de estudo vem sendo mais valorizado pelo mercado de trabalho, não é isso? É isso que faz com que o jovem dê um outro significado para a escola? Também, não é? Então, o que se observa, e não é de hoje, é que quando o país cresce, de uma forma geral, existe também um aumento da remuneração no salário do trabalhador. E que os trabalhadores mais qualificados, esse ganho tende a ser bem maior. Então, a gente observa que a taxa de retorno da educação, numa época de crescimento, de conjuntura econômica favorável, ela é maior. Então, o jovem percebe que crescimento econômico está associado à geração de emprego, que também está associado a aumento salarial. Existe alguma estimativa de quanto que pode haver esse aumento, esse incremento na renda? Essa estimativa, ela é variável porque depende da dinâmica de cada região. Mas algo em torno de 10, 8% é uma taxa considerável. Cada ano de escolaridade a mais representa algo em torno de 8 a 10% de aumento salarial. Uhum. Agora, os jovens estão aí ganhando as vagas geradas no mercado formal de trabalho, né? Mas, em compensação, eles estão tendo salários inferiores aos trabalhadores mais velhos. Isso ocorre por quê? O que ocorre é o aumento da concorrência, a geração de emprego. A gente observa que a dinâmica do mercado de trabalho
está tendendo a uma demissão dos trabalhadores que não são qualificados, dos trabalhadores que a produtividade é mais baixa. Em geral, o que é que está observando é que a demissão dos jovens, dos trabalhadores mais qualificados, está superando essa demissão dos menos qualificados. Uhum. Mas a falta de experiência também colabora para essa remuneração ser mais baixa? Sem dúvida nenhuma. Esse é o principal entrave do jovem, é a falta de experiência profissional. Por isso, é importante que o jovem ele perceba que ele tem que suprir essa falta de experiência de alguma forma. Digamos, o jovem deve sempre procurar as agências para conseguirem um estágio numa empresa, algo que qualifique, que aumente o seu capital humano e que ele torne esse jovem mais competitivo no mercado de trabalho. Professor Suami, muitos jovens vivem um grande dilema, né? Estudar ou trabalhar, ou aqueles que precisam trabalhar, como conciliar com o estudo? O que é preciso que o país faça para dar uma resposta a esse jovem? Assim, para aqueles jovens que podem escolher entre estudar e trabalhar, qual a orientação que o senhor dá, o que eles devem fazer? E aqueles que não têm como escolher porque precisam trabalhar, o que ele pode fazer para não comprometer sua escolaridade? Veja, a resposta à pergunta é tão complexa quanto a própria pergunta. Porque, na verdade, nós temos no Brasil, e falando do Brasil, mas falando especificamente da Paraíba também, uma diversidade muito grande de situações. Então, por exemplo, em relação ao jovem que precisa entrar no mercado de trabalho, essa característica é uma característica típica do nosso desenvolvimento social e econômico. Nós somos um país ainda que não conseguimos garantir que as nossas crianças estejam plenamente na escola, porque ainda falta educação infantil. Nós ainda não garantimos que as pessoas possam ter uma certa escolha, porque elas têm a necessidade de entrar no mercado de trabalho. Nesse caso, evidentemente, que o meu conselho seria que houvesse um certo esforço da pessoa para que não saísse da escola, porque a escola é algo importante. Agora, é claro que a culpa, entre aspas, não é apenas do indivíduo, pelo contrário. Existe toda uma condição social e que nos faz estar nessa situação e que, ao mesmo tempo, nos faz, como professores, como imprensa, como Estado, nos faz termos uma responsabilidade em relação a essa situação, né? A melhoria dessa situação. No que se refere ao jovem que pode retardar a sua entrada no mercado de trabalho, evidentemente que essa é a situação ideal, né? Por quê? Porque o mercado de trabalho é algo competitivo, é algo importante na vida da pessoa. Agora, a educação também é um fator, e é um fator primordial na formação humana. Então, priorizar a educação é priorizar uma formação humana. Esse seria o recado, se poderia traduzir dessa forma, para a juventude. Quando o jovem ele ingressa no mercado informal, professor Paulo, as desvantagens aí são inúmeras, né? A dificuldade de migrar para o mercado formal é muito difícil. O que ele perde além disso? O jovem, quando ele se insere no mercado de trabalho, por própria força da economia, por necessidade de complementação de renda familiar, eles se inserem, em geral, no mercado informal. A gente observa, por exemplo, na Paraíba, apenas menos de 10% dos jovens conseguiram inserção no mercado formal, a sua primeira inserção no mercado formal. Então, migrando para o mercado informal, ele tem, de uma forma geral, uma remuneração baixa, ele não recebe treinamento qualificado, ele não consegue se capacitar enquanto trabalhador. Então, o seu ingresso, a sua rotatividade para o mercado formal torna-se muito mais difícil. Tá ok, muito obrigada. Infelizmente o programa está acabando e a gente vai ter aí mais tempo para discutir em próximas edições. E se você quer saber mais sobre a pesquisa da Fundação Getúlio Vargas, acesse o site www.fgv.br/cps/jovem/. Aproveite também para mandar sua sugestão para o nosso programa através do e-mail camarajovem@cmjp.pb.gov.br. Obrigada pela audiência e até a próxima semana.